forte é porque tem isso só aqui, ele ó. É mais novo. Tem essas mulheres queridas aqui. E esse filho querido, nossa. Dona Branca, Branquilene, Carolina e minhas irmãs amadas. Meu filho amado. E olha só o que tem ali fora. Olha a quantidade de menino bonito que nasceu. Olha só. Olha só. Os garotos bonitos. Meu Deus, que queixo é esse? Não, agora a brincadeira com o Bruno é, nossa, que queixo lindo. O que foi? Falo, nossa, Bruno, que queixo lindo. Ele tá todo ator. Que alegria, viu? Obrigado, meu Deus. Gostou? Chambers! Posso ouvir o Chambers? Chambers! Olha, o Chambers de Natal. Bom dia, rapaziada. Já são quase 4 horas da manhã. Estou caminhando do aeroporto. Eu e a senhora ali, ó. Acordou? Acordou, hein? Já posso pedir música no Fantástico, hein? Já é minha quarta, quinta vez que tô indo pro Réveillon do Gostoso. Tô ansioso, sempre fico. Melhor Réveillon do Brasil, sem sombra de dúvidas. Tô chegando em Ramalho. Assim que chegar lá, eu mostro mais pra vocês. Boa tarde. Vou resumir aqui rapidinho. Qual vai ser o meu jantar? O que eu tô fazendo na minha vida? Bom, peguei aqui um macarrãozinho instantâneo. Para ela isso. Copinho de coca, não pode faltar. E resolvi abrir um pacote de pão de alho. Eu tô botando agora na air fryer. Eu não sei, eu também não sei. Cara, da mesma dúvida que você tem aí, é o que eu tenho aqui também, cara. Que coisa! Não sei porque eu faço isso. Aí. Pô, que blogueiro é esse? Tem que respeitar, irmão. Anos luz. Mas assim, eu fico meio mal assim quando eu abro story. Em vez de, tipo assim, a galera... Na real, mais ou menos. Porque tem uma galera que é bem over. Eu nunca seria over, a não ser que eu fosse atleta. É. Ou, sei lá, a pessoa tem um projeto, um foco. Mas, pô, tem gente... Viver assim é muito ruim, irmão. Não dá. Tipo assim, uma coisa é tu comer bem. Outra coisa é tu pegar e medir o que que tu tá comendo. Pô, mané. Eu nem medi quanto que eu tenho de altura, eu meço. Eu vou medir todo dia com uma balança o tanto de arroz, tanto de não sei o quê. Ah, duas fatias de frango grelhado. Pô, moleque, eu nem tenho essa variedade em casa. Nem dá pra ter. Eu abro a geladeira, tem o quê? Tem coca. Pega internet e não tem luz elétrica. Então eu tô aqui numa mistura de socorro, Deus, com que detox civilizatório maravilhoso. I will survive. Hey. Tô parecendo evoluída, mas minha cara de desespero sem internet. Eu não menti. Vou ficar sem internet daqui a pouco. Tô aproveitando os últimos minutinhos. Daqui a pouco eu vou sumir. Vocês vão se livrar de mim. E só volto no ano que vem. Caraca, velho. Quem disse que ia chover aqui em Dubai? Não estou acreditando, gente. Chuva. É chuva em Dubai, minha gente. Tá vendo como todas as experiências... Eu tô vivendo aqui no bar agora, passeio com chuva, não é muito bom não. Eu sei que vocês estão felizes, tá feliz, Raíssa? É, porque tá fresquinho, eu tô usando o casaco que eu não uso faz um ano. Tirou o casaco do armário. Bom dia. Bom dia, gente, como que vocês estão? Tudo bom? Ó, como vocês reagiram bastante no meu story de ontem, eu resolvi mostrar o processo de decupagem e estudo dos nossos roteiros de reis. Isso pode ajudar você ou isso pode ser apenas uma curiosidade. Bom, por que que eu escolho ler a temporada inteira e não somente as minhas cenas? Por quê?
No universo narrativo, ali, da história que a gente está contando, muitos personagens têm cenas avulsas e são cenas que são indiretamente ou diretamente ligadas ao meu personagem. Por exemplo, a relação de Davi e Benaia, eles podem ter uma cena ali que eles estão conversando sobre Joab, ou estão conversando sobre uma batalha na qual o Joab vai comandar. Então eles falam alguma coisa da batalha ali, não diretamente estão falando o meu nome, né, Joab, mas eles estão falando uma coisa que eu tô ligado diretamente, que eu sou o comandante do exército. Bom, é um exemplo aqui. Então, eu tomo decisões na minha atuação mediante também as cenas do universo narrativo de tudo que está acontecendo, entendeu? É só ler, entender tudo que está acontecendo, marcar cada cena, cada fala, depois fazer um resumo de cada capítulo em tópicos no final de cada página, de cada capítulo, e depois marcar as cenas do meu personagem na primeira página e uma estrelinha nas cenas principais. A partir daí, né, sabendo tudo o que está acontecendo, tendo um know-how inteiro da temporada como um todo, para onde eu vou, para onde eu fui, para onde eu estava, eu consigo ir nas cenas-chave, nas cenas mais importantes, e estudar especificamente cada uma delas.